Oh, shit. Here we go again. Para com essa porra aí! Tomou na jabiraca. O filme Mundo Estranho, da Disney, uma animação que custou 180 milhões de produção, parece que vai ter um prejuízo de mais da metade. Vamos falar sobre isso? Por quê? Por que nessa época do ano um filme da Disney vai dar prejuízo? Roda a vinheta. Está no ar, heróis e Olá, queridos heróis! Sejam muito bem-vindos ao canal Heróis e Mais, eu sou o Tony Blake. E eu sou o Elvis Ventura. E esse é o canal que fala sobre heróis e muito mais da cultura pop pra você. É, dona Disney, a senhora tem que prestar atenção, porque o negócio não tá bom pro seu lado, não. Não tá bom pro lado da Disney, porque foi 1,5, né? 1,5 bilhão de prejuízo só no terceiro trimestre desse ano de 2022. Perdeu pro Netflix, o seu CEO foi demitido, o CEO que tinha aí menos de 2 anos no trabalho ali na chefia. Isso, cara, sem dizer as ações estão caindo. Tiveram que retornar o CEO antigo, Elvis. Tal de Robert Iger. É, o Iger, o cara que tava há 15 anos, foi demitido, colocaram o Bob Chapek e agora Bob Chapek sai e o Iger volta. Então, nós estamos aí, Elvis, com filmes flopando, filmes da Marvel, super-heróis flopando, prejuízos em cima de prejuízos, e agora essa animação, Mundo Estranho, que tem uma temática LGBT, né, cara? Vocês sabem que a Disney, nos últimos anos, vem focando muito nisso. Elvis, teve problema lá com Buzz Lightyear, a galera se revoltou, o beijo sai, beijo entra, tira beijo, entra beijo. Luta contra o governador Ron DeSantis, todas essas paradas todas aí. É fato que o pessoal não gosta desse tipo de temática aí. Então, quando eu falo pessoal, eu falo a maioria das pessoas. Não tem problema você fazer um filme pra um nicho. Não, esse filme é pra galera LGBT. Beleza. Agora, você lançar um filme desse pra família, com um orçamento desse tamanho, e querer que a família compre essa temática LGBT, é imbecilidade. É burrice desses produtores. Mas essa burrice, ela tem uma origem e se chama ideologia. Eles têm uma ideologia de mudar a heteronormatividade, a família, como ela tem sua estrutura natural, e eles querem mudar tudo isso. Então eles investem muito pesado nisso tudo. E olha aí o flop. Investimento você tem que saber fazer. Você tem que saber fazer investimento. E onde é que a gente faz investimento de qualidade? Você faz investimento de qualidade na sua educação. Você faz investimento de qualidade naquilo que realmente vai fazer a diferença para você no mercado de trabalho. E eu digo mais, saber inglês hoje em dia te ajuda não só no mercado de trabalho. Te ajuda a ter acesso a outro tipo de conhecimento, conhecimento que vem da fonte, e te ajuda principalmente no teu entretenimento. E o método B-Way, com Jonas Bressan, há mais de 20 anos ensinando as pessoas aqui no Brasil e fora do Brasil a aprenderem inglês de verdade, com a metodologia que funciona, você encontra aqui, ó. O link tá aqui no comentário fixado. Clica lá, você vai direto para a plataforma. Lá você também vai ter acesso ao WhatsApp, onde Isso. você vai direto conversar com o professor ali, depois de você estar cadastrado no curso. Sensacional. Elvis, a matéria diz o seguinte: o Mundo Estranho dará prejuízo de 100 milhões para a Disney. Após arrecadar apenas 18,6 milhões em sua abertura estendida de ação de graças, enquanto estimativas apontam algo entre 30 a 40 milhões, Mundo Estranho deve dar um prejuízo considerável para o Walt Disney Studios. De acordo com os relatórios da Variety, a perda ficará estimada em 100 milhões, visto que houve um investimento de 180 milhões.
É, o Dia de Ação de Graças é até mundialmente conhecido. Sim, lá nos Estados Unidos acontece, eles fazem lançamentos de muita coisa, inclusive a Black Friday, na semana aí da Ação de Graças, acabou acontecendo para baratear as coisas, ficar tranquilo para você passar uma semana legal. Porém, o cinema também, né, tem essa questão do ingresso mais barato e etc, etc, estendido. É porque fica um final de semana maior, né? Maior, os caras aumentam as salas. Você pode ir pro cinema, você pode ir pra um show, você pode se divertir, né? Lá. Exatamente. Só que não deu certo. 18 milhões apenas, cara. Tony, o filme... Primeiro, a gente não assistiu o filme aqui. Não assistimos. Só pra vocês entenderem aí. E não vamos pro cinema assistir isso aí. Quando sair no Nerdola Prime ou no stream, a gente assiste. Mas o que que acontece, Tony? Eu faço um panfleto ideológico e quero que você compre isso. Entendeu? Porque assim, pode nem ser que o filme seja um panfleto ideológico. Pode ser um filme interessante. Mas ele é vendido como tal. Vendido com a temática LGBT. Pra que eu vou levar meu filho, minha filha, pra assistir isso aí? Olha as manchetes aí que estão saindo nos sites. Olha as manchetes pra você ver. Só fala da temática que o molequinho, ele é apaixonado por outro molequinho. Isso, exatamente. Certo? Cara, a galera não só quer fala ver disso. Isso. A galera não quer ver isso. Não quer ver isso. A galera quer ver uma aventura, né? Uma aventura interessante. Vamos falar de novo. Não somos contra quem com você deita, quem você se apaixona. Você tem liberdade pra fazer o que você quiser. Agora, a família não quer ver isso. Não quer levar crianças e ver esse tipo de mensagem. Não é isso que a galera quer. Se você quer assistir filmes LGBTs, essa temática, vai lá e assiste. Você que gosta disso. Agora, não enche o saco do pessoal que não gosta desse tipo de temática. Entendeu? É um gênero. Como qualquer outro. A galera do Japão, Tony, entende muito mais de mercado do que os ocidentais. Uou. É um gênero de mercado. Da mesma forma que é terror, da mesma forma que é romance, sim, da mesma forma que é ação. Sim. Tem muita gente que não gosta de filme de ação. É, mas o pessoal tá falando que o segmento de animação está caindo. E que também tem muito a ver com a pandemia. Meu Deus. Por isso que as coisas estão assim. É por isso que o pessoal não foi assistir. Já estão passando pano, né? Já estão passando pano. É, porque sabe qual é o problema desse? Esse tipo de avaliação é uma avaliação que não vê a verdade. É uma avaliação que não consegue perceber todas as camadas e todas as nuances. Sim. Tem a ver com isso aí? Pode ter a ver. Pode ter a ver com o negócio de pandemia, não, né? Não é tão pode preto ver. No branco. Mas por que outras animações dão certo e essa não? Minions, por exemplo, foi o maior sucesso, um filme que se pagou, inclusive passou de filmes aí que a gente nunca imaginou que ia passar, ok? Até hoje, Adão Negro não chegou em Minions. Ainda, a bilheteria de Minions. Olha aí. Pra você ter uma ideia, Elvis, nós temos One Piece. One Piece, que aqui no Brasil não tem tradição de termos animações japonesas em cinema, né? Em cinema, aqui no Brasil tá sendo a animação sucesso, né? Mais assistida. É, exatamente. O anime mais assistido de todos os tempos. E no mesmo período de Mundo Estranho, cara. No mesmo período, no mesmo mês. A galera não tá indo assistir esse filme da Disney pra assistir One Piece. E aí, então, não venha dizer que é por causa da... Ah, as animações estão sendo... Ninguém quer mais ver filme animado. Que história é essa? Que história é essa? O cara pensa assim, não vou assistir essa porcaria. Eu não vou levar meus filhos. Não vou levar meus filhos. É, eu que pago. Não vou, exatamente. O cara tem 5 filhos, Zé. Exato. São 5 ingressos. Vamos fazer mais de conta. Mais ele, mais a esposa. Mas ele e a esposa. Ele não vai. Ele não vai. Não vai. Vocês não vão assistir isso aí, não. E pronto. É. Aí, o que acontece? Faz outro filme com investimento tão alto quanto. E faz a mesma divulgação, a mesma questão ideológica aí. Passando na cara dos outros. É flop na certa. É flop na certa. E a Disney merece esse fracasso. Vamos falar de novo. Quer fazer um filme nicho? Quer fazer um filme pra um nicho? Faça-me. Faça o que você quiser. Agora, não reclama do flop. Não vem criar argumentos. Ah, é por causa disso, é por causa daquilo. Não, cara. É o público que não quis assistir o teu filme. É isso aí. Elvis, olha só, porque o Paul, o analista sênior da Comscore, Paul Dergarebedian, ele falou o seguinte, abre aspas aí. Normalmente, nessa época do ano,
Um filme de família da Walt Disney Studios é o grande atrativo em exibição. Isso mostra que ainda estamos em processo de recuperação e adaptação às restrições da pandemia. Mundo Estranho registrou uma abertura muito abaixo para os padrões do estúdio, com orçamento de 180 milhões, sem contar despesas de marketing. Esse filme terminará no vermelho. A gente já falou aqui que, além da produção, tem o marketing. Bota no marketing aí quase 100 milhões também. Então, é um flop gigantesco. Essa passada de pano é ótimo. Tem endereço, tem banco, tem tudo assinado aí. Tem Pix. Tem Pix nesse povo aí. Tem Pix aí. Da onde, cara? A pandemia já acabou. Lá nos Estados Unidos, cara, acabou antes do Brasil. Antes do Brasil. Tem vários estados lá nos Estados Unidos que nem usaram máscara. Sim, sim. Sabe? Que várias... O próprio Ron DeSantis mesmo. Ele foi contra várias dessas coisas aí sanitárias que a galera fez. E foi reeleito. Deu tudo certo na Flórida, graças a Deus, entendeu? E outros estados, até estados dominados por essa ideologia de esquerda, já tá tudo livre, parceiro, há muito tempo antes do Brasil. É. Sabe? Quando o Biden, o presidente, entrou, acabou. Acabou a mídia. Depois que falou, ele entrou, mais nada. Depois que ele entrou, a pandemia acabou mesmo. Mas, meus queridos heróis, a gente quer que você dê uma entradinha na nossa livraria pra dar uma conferida entradinha em alguns... Ficou feio pra caralho. E queremos que você confira a nossa livraria, que tem ali muitos livros reveladores para você, tá bom? Livraria Heróis e Mais, que tá até o dia 30 de novembro em Black Friday. Promoção aí com... Preços incríveis. Nossa, preços incríveis. Ah, tem coisa lá com 50% de desconto que você vai gostar de adquirir, tá bom? E indo lá você ajuda o canal, com certeza. Se você quiser comprar mangás e comics que ainda não tem na nossa livraria, também tá aqui o link da Amazon. Exatamente. Comenta aí. Um abraço do Tony. E um abraço do Elvis. A gente se encontra no próximo vídeo. Não esquece, você também é um herói. E você também é uma heroína. É, Disney. Prejuízo. Tchau, tchau. Prejuízo, né? Tchau, prejuízo, tchau. Prejuízo, grandão. Está no ar, Heróis e Mais.